perfeito sem o outro. Não há, né? O ser humano é um ser social, ele depende do outro, mesmo que ele não queira. O que acontece hoje em dia é que o grande outro é um conceito importantíssimo para nós, né? O que é o grande outro? O grande outro não como o semelhante, mas como a cultura, como todos os significantes que fazem esse papel de marcar o sujeito, ele é inconsistente. Veridiana Marúcio, trabalho com a psicanálise, sou psicanalista de orientação lacaniana, tenho formação pelo CLINAH, que é um centro lacaniano de investigação da ansiedade, ligado à Escola Brasileira de Psicanálise. Fiz um mestrado na França sobre a saúde mental e a particularidade, né, dos indivíduos que ali estavam internados há muito tempo, então tenho meus anos de trabalho são muito dedicados à saúde mental. Desde lá eu venho fazendo a formação e atendendo em consultório particular. Acreditávamos um tempo atrás que esse grande outro era consistente, até pelo tipo de vida que a gente tinha, né? Assim, mais hierárquica, a função paterna, que a gente chama, né? A função paterna hierárquica e definidora da identidade, ela era muito mais marcante, né? Quando Freud trabalhava em épocas vitorianas. Assim, você tinha identidade do tipo, você é isso, né? Você é branco, você é preto, você é rico, você é pobre, você é feliz, você não é. Era uma identidade, do sentido da identidade mesmo, que vinha do outro. A identidade, como estabelecendo um desafio para todos nós, é um tema, de certo modo, recente. 50, 60 anos em que a identidade passou a estar no centro da nossa vida política e da nossa vida social. E dentro dessa corrente, dessa teoria, a gente trabalha muito pouco com o conceito de identidade. Hoje eu estava conversando com uma pessoa que eu ia fazer uma entrevista, falar sobre identidade, ele disse assim, a minha está no carro. Né? Enfim, então a identidade, ela é muito mais formal, ela é esse papel, esse número. Identidade, do ponto de vista psicanalítico, é uma forma de subjetivação. O que é forma de subjetivação? Forma de subjetivação é todo o processo psicológico que faz com que nós tenhamos autoconhecimento e autoconsciência de quem somos. O processo de construirmos identidades, de alocarmos identidades, de reconhecermos ou de transformarmos identidades, tem a ver com um processo que é inerente à própria mente humana, ao próprio espírito humano, a maneira como nós lidamos com a experiência de sermos no mundo e dos objetos do mundo que nos cerca, que é o processo de categorização. Tem sempre um mestre que vai dizer o que é que a gente tem que fazer, né? Nós, enquanto civilização, enquanto sociedade, nós estamos regidos pelo mestre, né? Um mestre, mesmo esse sendo o sentido da maestria mesmo, né? Esse, enfim, aquele que dita a regra. Em algum momento a gente pode pensar que foi a igreja, depois veio a ciência, destitui, né, a igreja do lugar de mestre e vai dizer como que as coisas têm que ser. E tudo isso num processo evolutivo onde a gente chega a pensar num ponto que eu quero chegar aqui, que é a discussão da identidade na contemporaneidade. O processo de categorização é quase que impossível de ser evitado, porque do ponto de vista, digamos, de Deus, o princípio absoluto, o que é o mundo? O que é a vida? A Terra nem sempre esteve aí. A Lua era um pedaço da Terra que se deslocou porque um cometa gigantesco bateu na Terra, saiu um pedaço dela e virou a Lua. Tudo é processo, tudo é transformação. Mas nós, pela escala temporal da nossa existência e pela necessidade de estabilizarmos uma visão do mundo, das coisas, dos objetos, dos sentimentos, dos afetos, de nós mesmos, quem somos, quem são os outros, quem é amigo, quem é inimigo, nós precisamos categorizar, nós precisamos criar identidades. O sujeito, ele se constitui, né? Ele não está dado, ele não é algo pronto e instintual como um animal, por exemplo.
Claro que a gente tem nossa carga genética, tem ali toda a parte biológica envolvida, mas a criança ela é imatura do ponto de vista do discurso e da linguagem. Ela não nasce falando, ela não nasce sabendo que ela tem que modular, que ela tem que chamar a atenção e o choro. Isso é uma inserção. Esse processo, como todo processo que diz respeito à vida subjetiva, ele implica sempre o sujeito e o seu entorno. O sujeito e o outro. O outro que são os semelhantes e o outro com O maiúsculo, como a gente diz na psicanálise, que é a cultura, a linguagem, o repertório imaginário que cerca aqueles outros pessoas que nos acolhem quando nascemos, investem em nós como merecedores de atenção e de cuidado, de reconhecimento como humanos. Animais complexos, dotados de sistema nervoso sofisticado, central, têm formas já de categorização. Os humanos têm isso catapultado pela riqueza que, obviamente, a linguagem oferece. São processos identificatórios, né? A partir de um outro semelhante, que aí a gente pode dizer que com Lacan é um espelho, né? Um espelho, a imagem refletida do outro, e um simbólico, né? Que é o discurso, a linguagem que vem afetar esse corpo. E aí, um pouco mais para frente, é um processo de identificação e um modo de gozo. Isso é a identidade para a psicanálise. Modo de gozo entendemos como um sintoma, como algo que vem daquilo que a gente não consegue muito dizer o que é, mas que é a marca do sujeito. De uma maneira geral, você se tornar um humano, tornar-se alguém, tornar-se uma pessoa, passa por você se constituir como tendo uma identidade. Afirmar que uma coisa existe, segundo ponto, é também, de alguma maneira, afirmar o que ela não é. Cada identidade implica o seu negativo. Aquilo que não é define os limites, em grande parte, daquilo que é. Que a cultura que une, isto é, a cultura que nos fornece os instrumentos de comunicação e de compreensão é também a cultura que separa, isto é, a cultura que embute nas significações que permitem a comunicação, as divisões e, em especial, as hierarquias. Um processo que Freud chamou, de maneira famosa, de o narcisismo das pequenas diferenças. A gente, para afirmar algo, precisa dizer que a gente não é outra coisa. E, geralmente, talvez de modo, é quase um princípio, a afirmação de uma identidade implica sempre a alocação de um valor positivo a ela e um negativo à outra, seja lá qual for a outra. Mas isso traz segregação. Você está numa classe, você não está em outra. É uma fraternidade de gozo. Como a cultura define um modo de ver o mundo e de se ver no mundo, cada um, evidentemente, vê o mundo e a si mesmo por meio da sua cultura. Como a cultura fornece significado aos diferentes comportamentos, cada um interpreta os comportamentos a partir de sua cultura, mobiliza categorias ou apreciações como bom, ruim, certo, errado. Embora essas apreciações e essas atribuições de sentido elas sejam resultado de uma construção coletiva, e embora esses significados sejam compartilhados, ninguém participa da mesma forma de todas as dimensões da sua cultura. Então, ao contrário, ao construir diferenças e hierarquias, a cultura atribui lugares sociais diferentes, assimétricos, a dominantes e dominados. Na natureza não existe isso de igualdade. É tudo diferença, é tudo fluxo, é tudo processo. Mas uma das melhores coisas que a gente inventou foi essa ideia de que somos iguais, devemos ser livres e fraternos. Com o passar do tempo, a gente tem um declínio dessa função de nomeação
né? Que vai dizer o que você pode, o que você não pode, como que a gente tem que se comportar. Isso hoje é muito fluido. A partir do momento que a gente tem um declínio dessa função, a gente vê um grande outro inconsistente. A única coisa que existe para o ser humano é o laço social. Hoje, na sociedade, a gente não tem mais um ideal pré-definido, constituído, forte. Não, assim, os ideais, eles estão abalados. Mas nós estamos num ponto importante, porque a identidade, ela já não é mais uma identidade vinda do outro. E Lacan usa uma expressão que ele vai dizer assim, que as identidades hoje, elas são vontades subjetivas. Uma vontade subjetiva do tipo, eu sou isso, eu sou aquilo. Porém, essas identidades são muito mais frágeis. Qual é a minha hipótese? A minha hipótese que é, no desenraizamento, a identidade desenraizada, ela se vê ameaçada por algo dessa ordem. É como se o sujeito imaginasse ou sentisse, né, que ele está sendo privado de qualquer coisa que é sua própria vida. Pode ser a vida física ou a vida moral. Como eu posso ser e o que eu posso ser? Como é que eu vou existir? Como é que eu vou ter experiência de continuidade da minha existência? E com que predicados e de quais maneiras? O desenraizamento pode fazer com que haja uma crise na identidade. Como vamos lidar com a contemporaneidade, com o sujeito contemporâneo que está, né, nesse contexto onde a sua própria identidade é fragilizada por todas essas mutações simbólicas, né? Falar de identidade, falar de construção identitária, é falar, número um, de um processo que vai muito além das escolhas e da experiência individual. Envolve necessariamente, sempre o tempo todo, outros humanos. E envolve o tempo todo o mundo linguístico, o mundo simbólico, a cultura na qual esses outros humanos estão inseridos. O que nos interessa é que a gente possa entender que esse processo acontece, que a gente está mergulhado num momento assim, não é? E que aquilo que eu rechaço como não sendo meu e que eu odeio também fez parte da minha subjetividade em um momento, não é? Então, como o ódio vai inflamando e vai crescendo, eu quero eliminar, né? Mas qual a vantagem, né? O que é muito perigoso. Em alguns casos, a gente tende a pensar que a nossa posição é onipotente, que a nossa, né, a nossa postura que vai determinar o destino do outro. E, na verdade, nós estamos imersos, né, num conjunto de relações sociais, num conjunto extremamente complexo de relações sociais, e, principalmente, depois que as crianças se autonomizam, né, o que se dá ali pela adolescência, né, os pais são, né, vamos dizer, outros significativos, eles são importantes, mas eles são uma, né, uma das influências que as crianças sofrem e que as crianças, às quais as crianças reagem. De certa maneira, toda a identidade é uma construção imaginária, porque ela não é real como um mineral é real, como Plutão é real. O que é ser um humano mesmo é algo de natureza polêmica. E a inteligência artificial, pelo menos quando se vislumbra o seu desenvolvimento daqui a algum tempo, mostra isso.
Por exemplo, quando o Philip K. Dick, que escreveu o conto no qual está baseado o filme Blade Runner, o que é interessante no filme, talvez a maioria de vocês tenha visto, quem não viu, vale a pena ver, é que a gente vê androides, que são máquinas programadas, que por alguma razão sofrem uma mutação e começam a agir de maneira que não estão programados para agir. E começam a se colocar questões que são, até hoje, típicas de humanos. Quem eu sou? Quanto tempo eu tenho de vida? Por que eu tenho essa existência e não outra? Quem foi o meu criador? O que é que vai acontecer comigo? Qual é o valor da vida? Essas questões são humanas. Nenhum outro animal, nenhum outro ser que a gente até hoje tenha conhecido no cosmos lida com isso. Aqueles androides lidam. Porque nós não podemos dizer que é ruim. Que é ruim que a tecnologia possa vir somar com a humanidade para resolver nossos problemas, né? Para ajudar a gente a resolver os nossos problemas. Causa outros, éticos inclusive. Qual é a diferença que nos separa de seres artificiais, mas que funcionam, sentem, porque os androides do filme se apaixonam, que nem nós? Isso faz com que a gente consiga imaginar, consiga perceber de forma muito aguda que aquilo que é essencialmente humano não está esgotado, pelo menos, na nossa natureza biológica. Diz respeito àquilo que nós construímos por meio da linguagem, por meio da cultura. E se não está na nossa natureza biológica, outros suportes, talvez não biológicos, podem eventualmente fazer surgir seres, coisas, que sintam, funcionam, pensem, tenham dilemas parecidos com os nossos. Onde nada pode ser colocado, a tecnologia pode ser algo que venha tamponar esse furo para o humano, né? Então, todas as carências, as deficiências, a vida, o envelhecimento, a morte, como lidar com isso, a saúde, o relógio que vai dizer a pressão, né, e vai avisar a ambulância caso a pessoa esteja passando mal. O que isso declara para mim? Para mim, acho que para a psicanálise de forma geral. A nossa fragilidade, né, muito frágil. Então, o que é humano não tem como desatrelar do que é a vida, né? O humano é aquele que vive dentro da linguagem, né? Porque o vivo é aquilo que pulsa, o animal também. Mas o humano, ele é aquele que fala. E por falar, tem um inconsciente. E por ter um inconsciente, tem sintoma. Por ter sintoma, tem gozo. Por ter gozo, está na vida. Então, é uma cadeia, né? E aí, a tecnologia, ela vem corroborando para todas essas mutações e também vem trazendo inúmeras questões para a gente debater. Então, é importante pensar nessa questão da identidade e o fato positivo de que elas tenham assumido uma posição na vida cultural e política é porque isso permite que injustiças e que exclusões que atingem não só direitos objetivos, não só coisas de vida pública, mas que estão entranhadas no íntimo das pessoas, venham à luz e a gente entenda que essas questões dizem respeito à nossa discussão sobre que tipo de gente a gente quer ser, que tipo de espécie nós queremos ser, que tipo de sociedade nós queremos construir.